Depois de Portugal ter sido eliminado do Campeonato do Mundo de Futebol, Cristiano Ronaldo aproveitou para dedicar algum tempo à família. O melhor jogador do planeta agarrou na sua, abre aspas, mais que, T-U-D-O, fecha aspas, Georgina Rodrigues e rumou a um local paradisíaco. O casal mostra-se cada vez mais apaixonado e não esconde o amor que o une. Saiba para onde Ronaldo e Gil fora, na revista VIP que já está em banca.